A primeira coisa que nós precisamos entender é que às vezes nem nós mesmos acreditamos mais que Deus ele possa consertar algo que está quebrado dentro de casa, talvez no seu relacionamento com a sua esposa ou com seu marido ou mesmo com seu filho. Mas a grande questão é que nós não deixamos de acreditar porque não cremos no poder de Deus, mas é porque às vezes nós mesmos cansamos de tanto clamar e não ter nenhuma resposta. Mas Deus colocou você nesse vídeo porque esse é o vídeo certo para a sua vida.